Olá, aqui é a Luana do Market Minds. Nesse vídeo eu vou dar a dica de 5 que eu considero essenciais. É como se fosse o ponto de partida para quem quer trabalhar aí aspectos mentais, emocionais, comportamentais através dos livros e com isso ter melhores resultados no mercado. E antes que você me questione, Luana, mas e o Trading in the Zone do Mark Douglas? E os livros do Alexandre Elder? Calma lá, eu vou te falar deles num próximo vídeo. São excelentes leituras que realmente podem te ajudar a ser um trader consistente, mas na minha opinião, para você poder extrair o máximo de proveito deles, você precisa de uma base mental. Você precisa de alguns conceitos básicos que você pode adquirir através dessas leituras que eu vou te indicar hoje. Na minha visão, a ordem de leitura dos livros influencia muito, pois alguns deles trazem ensinamentos que muitas vezes requerem um entendimento prévio de alguns conceitos. Não que eles não irão agregar valor se lidos fora da ordem, mas eu acredito que a sequência contribui para você extrair ainda mais valor dos aprendizados transmitidos pelos livros. Dessa forma, eu sugiro as seguintes leituras para você começar a desenvolver a mentalidade de um trader de sucesso. O primeiro deles é o livro Mindset, A Nova Psicologia do Sucesso, da Carol Dweck. Nesse livro, a autora mostra que a forma como enxergamos as nossas capacidades influencia diretamente nos nossos resultados. Ela discorre sobre o que chama de mindset fixo e mindset de crescimento, e traz estratégias para você desenvolver o seu mindset de crescimento. O livro é ótimo para abrir a sua mente e você perceber que é capaz de tudo que você quiser, que você pode aprender e mudar qualquer coisa na sua vida. O segundo livro é O Jogo Interior do Tênis, do Timothy Gallwey, um dos precursores aí do coaching moderno. Esse livro é uma leitura leve que te ajuda a entender melhor como a sua mente funciona. O livro traz que cada jogo se compõe de duas partes. Um jogo exterior, que ocorre na quadra, e o jogo interior, que ocorre na mente do atleta. Da mesma forma como ocorre no mercado financeiro. O jogo interior é você contra você mesmo, contra sua falta de concentração, seu nervosismo, ansiedade, seus medos, sua falta de confiança e outros fatores que inibem a excelência do desempenho. E o livro ajuda você a trabalhar esses aspectos. O terceiro livro é o Rápido e Devagar, do Daniel Kahneman, Prêmio Nobel de Economia. O livro traz uma longa análise de como nossa mente funciona em relação a probabilidades, perdas e ganhos e tomada de decisão, ou seja, a tudo que estamos enfrentando no cotidiano operando no mercado. Ao ficar consciente dos vieses cognitivos e das armadilhas da sua mente que ele apresenta e explica de uma forma maestral, você é capaz de ter um maior domínio sobre a sua mente. O quarto livro recomendado é O Poder do Hábito, de Charles Duhigg, um clássico para aprender a alterar e inserir novos hábitos. E se você já entendeu um pouco melhor o funcionamento da mente com os livros anteriores, fica ainda mais fácil. E depois de ler o livro Mindset, você vai ter a total convicção de que isso é possível, de que você é capaz de mudar qualquer hábito em sua vida. E o quinto livro indicado é Os Segredos da Mente Milionária, do T. Harv Eker, para você compreender um pouco melhor como as pessoas bem-sucedidas pensam e agem em relação ao dinheiro. E como operar no mercado financeiro está diretamente relacionado a ganhar e perder dinheiro, muitas vezes precisamos mudar a nossa postura, nossas crenças e valores em relação a ele. E esse livro certamente vai te ajudar nisso. Esses 5 livros podem promover profundas mudanças no trader que você é. E aqui vai uma dica: leia com calma. Não se preocupe em terminar logo um livro para começar outro. Preocupe-se em absorver realmente os ensinamentos. De nada adianta você ler 1 milhão de livros de desenvolvimento pessoal se você não colocar em prática aquilo que aprende. Então, leia com calma. Se precisar, releia. E aquilo que fizer sentido para você, adapte, incorpore os pensamentos e transforme em ações para a sua vida. Essa é a forma de evoluir através dos livros. E se você já leu algum desses livros, deixa aqui o seu comentário dizendo o que você achou. Como foi que ele te ajudou a evoluir como trader? Qual foi o seu maior insight com esse livro? Compartilha com a gente! E eu te vejo no próximo vídeo! Gente, esse ano eu já estipulei minha meta, tá? Eu vou ler 24 livros de desenvolvimento pessoal. Até agora eu já li 12. Eu já li o Mindset, eu já li Trading in the Zone, aquele outro lá do negócio do início do dia, sabe? Fala da manhã e tal. Aquele de hábitos, mudanças, que tinha um triângulo, um círculo, um negócio assim, sabe? Qual mais que eu li? Aquele do carinha, daquele carinha que ganhou o Nobel, sabe? É um negócio de estatística, uma coisa assim que ele fala, assim. Ai, gente, é que eu aprendo horrores lendo livros.